while you and me repeat this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Como é que tá sentindo? Cara, gente do céu! É bom? Fazia mais de 20 anos que eu não pulava, não lembrava mais que esse Show, show! Meu Deus, muito bom!